Durante a 21ª sessão ordinária de 2023, a Câmara Municipal de Jacareí celebrou o ato solene em homenagem às pessoas que venceram as drogas. A solenidade é fruto de um decreto legislativo de autoria do vereador Rogério Timóteo, comemorado na Câmara desde 2014. O dia de hoje é importante até porque quando você vê uma pessoa que outrora estava nas drogas, sem condição nenhuma de sair, porque ali era o fundo de poço dela, e ela tem o apoio da família e consegue vencer as drogas, é mais do que justo você dar para essa pessoa uma homenagem, porque ela venceu e ela merece essa homenagem tão especial. Foram 6 homenageados na solenidade, indicados por entidades que trabalham na recuperação de dependentes químicos. Entre eles, Caio Soares, indicado pela instituição Monte Sinai, que discursou em nome dos demais. Olha, hoje foi um marco na minha vida, né? Não só por fazer parte dessa homenagem, desse ato solene aqui que é realizado aqui na Câmara, mas também por esse espaço que é nos dado. E como eu falei no meu discurso, a gente tem perdido esse espaço, né, nas escolas, temos perdido esse espaço no município, de falar mais abertamente sobre o problema que é as drogas, a destruição que ela causa, porque eu perdi muita coisa, eu perdi quase a minha vida, meu convívio com a família, tudo, por causa do uso da dependência das drogas. Então é muito importante o dia de hoje para mim, e eu não só para mim, mas para todos que estão nessa luta contra as drogas, né, para vencer, para poder dar a volta por cima de uma dificuldade que é tão grande, que é a dependência química hoje. Representando o Executivo Municipal, a secretária de Assistência Social, Patrícia Giuliani, exaltou o exemplo máximo deixado pelos homenageados, o de superação. Quando as pessoas vêm até aqui e são homenageadas, elas são exemplos para nós, né, de determinação e coragem, para que a gente também do poder público possa continuar com muita força, com muita coragem, vencendo esses obstáculos que é o álcool e drogas, né? Na Secretaria de Assistência Social a gente tem essa dificuldade também, porque as pessoas que estão em situação de rua, na maior parte das vezes, também tem esse vício do álcool e drogas, e a gente tem muita dificuldade desse acolhimento e dessa reestruturação familiar também, dos vínculos familiares. Então, hoje, quando a Câmara chama essas pessoas, né, homenageia elas, a gente sabe a dificuldade que é dos familiares, quantas dores também, quantas angústias desses familiares, dessas mães, vendo a situação, mas a gente tem que celebrar, de fato, essa conquista deles, das instituições religiosas também, que fazem esse trabalho de apoio da fé, da coragem, e é um grupo de pessoas investindo no ser humano.